200 anos após o Edito de Expulsão, das conversões forçadas e da Inquisição que levou muitos judeus a fugirem de Portugal, os seus descendentes podem readquirir a nacionalidade portuguesa, se assim o desejarem. O governo português reconhece este direito através de um decreto-lei que entrou em vigor no início de março. A origem portuguesa pode ser provada, entre outras coisas, através do sobrenome, idioma ou árvore genealógica. Visa reconhecer, em primeiro lugar, um erro histórico, que foi o facto da perseguição e da exclusão dos judeus na altura de Portugal. E, portanto, de certa maneira, esta lei é o reconhecimento desse erro e a tentativa, de alguma forma, de o reparar através do reconhecimento das pessoas que possam, de alguma forma, comprovar essa descendência, o reconhecimento dessa, o restabelecimento, no fundo, de uma nacionalidade da qual eles foram violentamente privados. Estes descendentes vêm hoje de países como Israel, Brasil, Turquia, Marrocos e Estados Unidos. Pessoas, enfim, cujos avoengos, cujos ancestrais partiram de Portugal há 4, 5 séculos, mantiveram sempre, ou pelo apelido, ou pela língua, ou pelo ladino, ou por alguns ritos, uma relação com este país e, portanto, essa relação é para mim a melhor mostra que são tão portugueses quanto eu próprio e que é um mero ato de justiça que lhes seja atribuído à nacionalidade portuguesa. Será que se nos tivessem feito isto a nós próprios, nós alguma vez seríamos capazes de esquecer, de perdoar e de querer reatar relações com quem nos tratou mal? E eu penso que a resposta é positiva, é porque realmente as pessoas sentem que o povo não foi responsável por aquilo que fizeram aqueles que o governavam na altura, não é? A Inquisição obrigou à fuga de milhares de judeus portugueses no final do século XV e início do século XVI, tendo muitos outros se convertido. Essa pessoa, se conseguir provar a sua ascendência judaico-portuguesa, tem os mesmos direitos do que alguém que recuperou a sua religião judaica, como foi o caso também de muitos dos cristãos novos que saíram daqui e que foram, por exemplo, para Amsterdão ou Império Otomano e que, de facto, recuperaram a sua religião judaica, o seu judaísmo. A questão fundamental não é o que eles são hoje. O que é fundamental é a sua ascendência, se de facto descendem ou não de antigos judeus portugueses. Desde criança que eu sei que a minha família era de judeus sefaradis, expulsos de Portugal, que depois tinham ido para a Turquia e muitos séculos depois para o Brasil. E é engraçado porque eu sou portuguesa porque eu nasci aqui, né? Meus pais ficaram exilados em Lisboa na época da ditadura militar no Brasil. E eu por isso sou portuguesa. E a minha irmã sempre brigava um pouquinho, como se isso fosse possível, com os meus pais. Ai, por que eu não sou portuguesa? Por que eu não nasci lá também? E assim que surgiu a lei, eu falei, olha, agora você pode pedir a sua nacionalidade. E aí outras pessoas da família também ficaram interessadas. E nós nos juntamos para fazer um dossiê em comum. Depois, claro, que tem uma parte final que é diferente, que é individualizada, que cada um fala da sua própria relação com o judaísmo, porque isso também é importante. Da família do meu avô paterno, ainda os meus bisavós continuaram em Esmirna e dois dos meus tios-avós também continuaram. O meu avô, Jacques Lévy, saiu de Esmirna e foi para a França. E depois o irmão dele, que é o Sam Lévy, também foi para a França. E em momentos diferentes o Jacques acabou ficando no Brasil, porque ele trabalhava com exportação de serras de engenho para o Brasil e acabou ficando lá. E o Sam, se não me engano, foi para a Espanha e depois veio para Portugal, onde ele ficou e acabou se tornando uma personalidade importante na comunidade israelita de Lisboa. O que eu sei da família paterna é que a família saiu no início da Inquisição, ali no início do século XVI, e a família materna também deve ter sido, porque as duas famílias mantiveram o sobrenome judaico, né? Então Salem e Levi, e as famílias que saíram depois, que ainda permaneceram aqui algumas gerações durante a Inquisição, elas chegaram a adotar nomes portugueses, o que não foi o nosso caso, e aí saíram direto para Esmirna mesmo, para a Turquia, onde se estabeleceram e frequentaram sempre a comunidade Calcadoste de Portugal,
Então eles sempre mantiveram essa relação com Portugal. A família Levi de Castelo de Vide. Agora a família Salém não sei de onde que saiu. O que eu sei da família Salém é que eles também fizeram esse percurso até Esmirna, frequentavam a mesma sinagoga de Portugal e tinha um rabino do século XVIII, que era o rabino Shlomo Salem, que foi um grão rabino da comunidade portuguesa. Ele é de Adrianópolis, na verdade, na Turquia. E ele foi para Amsterdã, que era o maior centro da comunidade israelita portuguesa na época, para imprimir um livro dele, que a gente não conseguiu descobrir que livro é, no museu. Eu fiz essa pesquisa também no Museu Judaico de Amsterdã, mas foi impossível descobrir que livro era esse. E também onde ele fez uma litografia da sua imagem, que isso a gente descobriu depois num estudo sobre a comunidade sefaradi, que era bastante particular dessa comunidade, fazer gravuras dos rabinos, uma espécie de veneração pelos seus rabinos. E esse rabino era um antepassado meu, e essa gravura foi passando de geração em geração, de primogênito em primogênito, até chegar ao meu avô, pai da minha mãe, Maurício Salem. Cabe à comunidade judaica portuguesa certificar a ligação destas pessoas às tradicionais comunidades judaicas portuguesas do passado. E historicamente, para uma comunidade, posso dizer do mundo inteiro, estamos a falar de uma situação completamente invulgar, uma responsabilidade que talvez seja completamente inusitada no âmbito da história das comunidades. Estamos a falar de um requerimento da nacionalidade que é instruído de três partes. A primeira parte é a identificação, é o registro de nascimento normal, é o registro criminal, que passa por todos os sítios onde essa pessoa, o candidato, residiu. Ele vai ter que fazer esta comprovação. E, finalmente, é o tal certificado que atesta a tradição de pertença a uma comunidade judaica de origem portuguesa. Neste momento, a comunidade israelita de Lisboa emitiu já 71 certificados. As comunidades dão-nos aqui a garantia de que o processo vai ser um processo absolutamente transparente, um processo rigoroso. As comunidades têm a maior das preocupações nesse sentido, daquilo que já me foi transmitido, quer pela comunidade israelita de Lisboa, quer pela comunidade israelita do Porto. Querem que seja um processo que corra muito bem e estão, digamos, empenhadíssimas em que também toda esta oportunidade que a legislação abra seja usada de uma forma exemplar. Quem considerar fazer o requerimento para a emissão do certificado deve consultar o nosso site www.cilisboa.org. Deve, aí encontra o nosso guia de procedimentos, com toda a informação detalhada, que deve ler com muita atenção. Deve reunir o máximo de documentos que acha que são pertinentes e relevantes. E aí, então, podemos abrir o processo. A pesquisa documental é da responsabilidade do requerente. Nós não fazemos árvores genealógicas, não vamos em busca desses documentos. A pessoa já deve chegar aqui com esse tipo de documentos. Que são de uma variedade incrível e que, claro, com certeza a análise, no fundo, depois vai incidir no conjunto de toda a documentação que a pessoa nos apresenta. Mas há outros elementos. Há elementos também, há uma identificação afetiva que está na lei também. Há, por exemplo, a língua, pessoas que mantiveram ao longo dos séculos Na tradição familiar, a língua, o ladino, não é? Que era uma mistura, no fundo, do português antigo e espanhol, e que se foi misturando até com línguas dos países para onde as pessoas, muitas pessoas fugiram, não é? Os meus avós falavam ladino. O meu pai ainda consegue falar algumas coisas, sobretudo xingamentos em ladino, porque meu avô, quando brigava com ele, era em ladino. E depois, quando eu conheci alguns dos familiares que ficaram em Esmirna, eu vi que a minha geração ainda falava ladino, mas que estava começando a se perder porque já não falavam com seus filhos.
né? Falavam com os pais e com os avós. É uma árvore genealógica para nos servir. Tem que trazer o nome, tem que trazer datas de nascimento, tem que trazer local de nascimento. E muitas das vezes as pessoas fazem uma árvore genealógica só com base em nomes e muitas das vezes isso não é suficiente. A Espanha, no princípio do século XX, já tinha esta lei. Já tinha esta lei por volta de 1925, se não me engano. Pretendeu-se fazer retornar para a Espanha os espanhóis do antigamente, digamos, que estavam espalhados pelos mais variados países, Norte de África, Império Otomano, e essa mesma lei, durante bastante tempo, umas boas décadas, ao longo do século XX, foi pura e simplesmente esquecida e arquivada. Portugal inspirou-se na lei espanhola, mas criou um diploma menos restritivo e mais abrangente. Meu irmão, por exemplo, também foi interveniente, António Caria Mendes, e mais tarde, a doutora Maria de Belém baixa à Comissão do Parlamento esta lei e é secundada pelo doutor Ribeira Castro, pelo CDS, e esta lei acaba por ser aprovada por unanimidade no Parlamento, que foi uma coisa absolutamente extraordinária para nós, judeus. A interpretação da nossa lei da nacionalidade já permitiria resolver caso a caso alguma destas situações. Agora, o que eu considerei era que todo o historial da nossa civilização, da nossa forma de estar no mundo, era absolutamente incompatível com a questão da Inquisição em Portugal. Seria chegado o momento de nós termos uma legislação que expressamente reconhecesse a situação da expulsão dos judeus como algo que era inaceitável e que devia ser resolvido de uma forma específica e não de uma forma por analogia. Eu era, na altura, presidente da Comissão de Negócios Estrangeiros e fui abordado pelo Facebook por um descendente judeu sefardita que me colocou a questão. Eu nunca tinha pensado nela, estudei o assunto e tive a ideia de que não era, aliás, necessária uma alteração legislativa. Porque a nossa lei da nacionalidade, no número 6, permitia já que o governo pudesse reconhecer a nacionalidade de descendentes de comunidades portuguesas, como era aqui o caso, e portanto isso teria que ser apreciado. E coloquei, aliás, perguntas com desafios ao governo nessa altura. A lei está em vigor, o regulamento está em vigor, estamos já em tramitação dos primeiros casos, é isso que nos permitirá depois afinar as agulhas. Creio que talvez seja necessário clarificar alguns pontos na regulamentação e não sei mesmo se na lei, porque nomeadamente conta menores e as cônjuges, estão a surgir algumas dificuldades de interpretação que no momento da elaboração da lei não nos apercebemos que podiam surgir. Esta lei não exige o conhecimento da língua portuguesa, como não exige a residência em Portugal, não é? E isto também é uma prova que a atribuição da lei não tem finais económicos. Não exigindo uma residência, não exige, quer dizer, não, a componente económica não faz parte do objetivo dessa lei. Senão exigiam a presença física da pessoa no país. Comungo muito da tese da Antero de Quental, de que o empobrecimento peninsular tem que ver com a expulsão dos judeus. Nós tínhamos nos judeus os mais expressivos elementos da sociedade, no domínio das ciências, no domínio da filosofia, no domínio cultural, no domínio financeiro. Recebemos um pedido de um requerente cujo nome tem o nome de Beja, e que era de Salónica. Nós sabemos que muitos dos cristãos novos que foram-se embora aqui de Portugal e que foram para o Império Otomano, muitos deles ficaram ou em Salónica, estabeleceram-se em Salónica ou em Esmirna, por exemplo, ou até em Istambul. E sabemos que, nomeadamente no Império Otomano, muitos desses judeus, desses cristãos novos, que voltaram ao judaísmo, criaram comunidades com os nomes das suas terras de origem. E, portanto, havia comunidades Beja, a comunidade Évora, a comunidade Lisbona. O
Os irmãos Cecília Caria Mendes e António Aguilé Fuster são judeus portugueses, mas as suas raízes estão na comunidade xueta da Ilha de Maiorca. Presentes na ilha desde tempos imemoriais, os xuetas são o equivalente aos marranos portugueses, judeus que, mesmo aparentemente convertidos, conservaram secretamente a identidade judaica. Neste momento, pensa-se que os maiorquinos xuetas andarão por volta dos 20 mil. Mas nem todos reconhecem ou querem ser reconhecidos como tal. São, aliás, bastante poucos aqueles que aceitam a sua situação de xuetas, porque em muitos deles, porque ainda têm receio de uma certa perseguição. Os xuetas foram uma comunidade judaica duramente perseguida logo desde 1391. Em 1435 não havia judeus. Todos se diziam cristãos. O medo era de tal maneira grande que não havia judeus. E a partir daí, até 1600 e tal, não há judeus. Até aos anos 20 do século XX, estes judeus secretos não podiam cumprir serviço militar nem frequentar ensino público ou escolas religiosas. Nós somos o exemplo disso. Acabámos por viver na clandestinidade, não é? Qualquer xueta de Maiorca sabe que a família eram judeus. Qualquer. A nossa falava-se abertamente em casa quando éramos miúdos. Mas independentemente da nossa, qualquer xueta de Maiorca sabe que é judeu. A comunidade xueta de Maiorca tem sido alvo de muito interesse por parte dos rabinos de Jerusalém e foi inclusivamente convidada a retornar ao judaísmo ortodoxo após ter estado séculos afastada das práticas religiosas e culturais judaicas. Os dois irmãos, para retornar ao judaísmo, elaboraram um dossiê muito completo sobre as suas origens, que depois apresentaram para obter a cidadania espanhola através da lei semelhante à lei portuguesa. Com vários antepassados nas listas das vítimas da Inquisição, Cecília contactou um genealogista de renome em Maiorca e rapidamente teve notícias. 3 dias depois, eu tinha um e-mail do Alberto Bonin que me dizia simplesmente isto. Já encontrei a tua família, aqui tens a tua árvore genealógica. Quero te dizer uma coisa. Os teus tataravós, que é um Gabriel Pinha, muito conhecido, e sua mulher, Madalena Forteza, muito conhecidos da história de Maiorca, que estão reportados em quaisquer livros que falam da Inquisição e dos mortos de xuetas em Maiorca, são também os meus tataravós. E eu acho que foi esta brutalidade sem nome que nos deu, a mim e ao meu irmão, esta força para assumir o judaísmo com tanta paixão, com tanto amor e digamos, e é aqui que nós estamos hoje em dia, uma homenagem à família. Há sempre uma componente emocional. Há uma componente emocional sempre, praticamente em tudo, mas especialmente na aquisição de uma nacionalidade, porque essa é uma aquisição de uma identidade e qualquer identidade corresponde a uma componente emocional, que é a família, que é o país de origem, que é, são as locações que tiveram, é todo o ambiente, música, comida, lazer, é tudo. Faz tudo parte de uma componente emocional que faz parte da identidade de cada um. Nós temos provas textuais, primeiro porque a história da família foi contada em alguns livros, então isso foi tudo utilizado como prova também, porque esses livros foram escritos muito antes da lei portuguesa, ninguém tinha por que inventar. Escritos por especialistas em história. Sim, o Boris Fausto, que eu falei, que é esse historiador, a minha mãe, que era jornalista, então tinha esses dois livros, depois livros falando da comunidade de sefaradi, então a questão da gravura, como era uma questão que se fazia, e a gravura do rabino a gente também achou na biblioteca da Universidade de Jerusalém, achamos num livro de um americano. Com mãe e avó espanholas, teria sido muito fácil para os dois obter a nacionalidade espanhola por outra via. Nós queremos ir por esta via, porque esta é que nos diz respeito, é que é certa e é justa. Portanto, nós decidimos que vamos para esta via. É receber alguma coisa que nos foi retirada. Já Sam Levi, nos anos 80, lutara por este regresso à nacionalidade portuguesa. O Sam foi muito importante. Ele não chegou a ver essa reparação que Portugal está fazendo hoje, mas ele lutou muito por isso, né? Quando ele
ganhou a cidadania portuguesa, ele dizia que ele não queria simplesmente a cidadania, que ele queria uma repatriação, né? É, porque ele achava que ele se sentia português. Inclusive, a mãe dele chamava ele de meu Portugalzinho. É, então, a relação afetiva com Portugal nunca foi rompida. Aqui em Portugal, nesse aspecto, as coisas são um bocadinho mais difíceis do que em Espanha, porque, ia dizer, o Marquês Pombal, numa atitude muito louvável, quis terminar com a separação entre cristãos novos e cristãos velhos. Portanto, mandou queimar todas as provas que incriminassem, quer dizer, que permitissem a ligação dos cristãos novos ao judaísmo. Portanto, isto implica que se destruiu as pegadas que estão por trás. De qualquer forma, a Torre de Tombo tem um serviço com gente muito competente e muito simpática que os apoia todos os que forem lá pedir informações sobre esse aspecto. Não há nenhuma comunidade que vá dar um certificado se não tiver a certeza absoluta de que aquelas provas são absolutamente credíveis. E, portanto, a pessoa tem que estar muito bem documentada. Se não estiver muito bem documentada, não vale a pena. É evidente que já não se pode ir dar a compensação a quem já morreu, não é? Mas quer dizer, pelo menos uma pequena... um pedido de desculpa, no fundo, com a sério, ao descendente dos judeus que foram forçados a sair. E foram muitos. Cheguei de Israel há cerca de uma semana e fui abordada em Israel por N israelitas que queriam saber como é que se processava quem tinha direito, quem não tinha direito, como é que tínhamos lá chegado. Ou seja, fiquei absolutamente espantada com o conhecimento que hoje em dia toda a gente tem em Israel relativamente à entrada em vigor desta lei em Portugal e agora em Espanha. Fiquei muito admirada pelo interesse que todos manifestaram. E isso até me, digamos, foi muito grato para mim. Todas as 8 pessoas da minha família que pediram já conseguiram o certificado da comunidade israelita de Lisboa. E agora, então, falta o processo burocrático mesmo diante da Conservatória de Lisboa, até se conseguir a nacionalidade. Então a gente já está combinando fazer uma reunião de família aqui, depois que a nacionalidade sair, de vir todo mundo, e aí a gente fala em conhecer Castelo de Vide, Marvão também. Queria recordar aquela família que guardou a chave da sua casa durante mais de 500 anos. Acho que é uma marca, realmente, que a nossa casa está onde a nossa casa está e que devemos regressar à nossa casa. É a história da chave de casa, da chave que foi levada com a expulsão dos judeus, quando eles foram para a Turquia, e que foi passada de geração em geração, e que eu ouvia que essa chave tinha chegado até o Sam Levi, né, até a geração do meu avô. A dor da expulsão também nos perseguiu. E o reconhecimento da nacionalidade dos judeus sefaradim, para mim, é muito mais que um simples documento. Representa a alegria de voltar e sentir uma grande injustiça ser reparada, requerente marroquino. Acredito que isso seja uma forma de minimizar os danos causados pelas brutalidades da Inquisição, requerente brasileiro. Poder finalmente resgatar os vínculos com a terra de origem, requerente brasileiro. Uma forma de manter viva a memória daqueles que foram obrigados a deixar a sua terra, requerente dos Estados Unidos da América. Continuar transmitindo para as minhas filhas essa memória familiar e histórica tão rica, da qual tanto me orgulho, requerente israelita. A intenção de fortalecer as raízes portuguesas da minha família e reconectar a cultura sefardita à qual eles se sentem tão ligados, requerente turco.